Fala galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo pro canal. E bom, rapaziada, dessa vez aqui eu vim trazer aqui pra vocês um addon aí muito legal para o nosso MCPE, beleza? E bom, rapaziada, esse addon aqui é um addon do Orespal. E eu vou deixar pra vocês aí o download desse addon aí na descrição. Então, mano, baixa aí, tá muito top, beleza? Então vai ser um addon do Orespal. Eu já trouxe addon aqui de Orespal no canal, porém tem muito tempo aí que eu não trago. E esse aqui é um addon novo aí, tá? E o bacana desse addon é que tá spawnando aqui, olha, os personagem também spawna aqui, cara, um monte de coisa. Por exemplo, tem esse tomate aqui, né? Que deve ser um tomate, né? Eu acho que é, ó. Eu posso estar comendo aqui, né? E, mano, tem muita coisa legal nesse addon aqui, tá? Então a gente tem aqui, olha, um monte de tipo aqui, ó. Deixa eu estar pegando aqui, ó. É espada, armadura, ó. Tem muita coisa. Tem muito bloco aqui também, ó. E muito mob aí também, tá? Ó, deixa eu estar subindo aqui, ó. Olha a quantidade de mobs que vai ter aqui, rapaziada. É muita coisa. E tem, inclusive, aqui, olha, a Big Bertha funcionando aqui de boa, tá? E o dano dela aqui, mano, é 500, cara. Ou seja, ela é muito forte. E tem muita espada aqui, tá, rapaziada? Olha isso, mano. É vários tipos de espadas muito legais aí pra você tá jogando aí, tá utilizando, ó. Olha isso, mano. Tem umas que é grandona, né, cara? Olha isso. Então, deixa eu tá pegando aqui, ó. Essa aqui é bem top também, ó. Grandona, né? A Big Bertha pra mim é mais top aí. Tem aqui também, cara, esses negocinhos aqui que você pode estar utilizando aí também, tá? É como se fosse uma arma aí, né? Deixa eu tá pegando aqui então. Eu só não sei como é que funciona aqui muito bem, mas beleza, bora testar aqui então, tá? O primeiro é esse item que quando eu utilizo aqui, cara, spawna aqui uma lula, parece, ó. Esse mob aqui que eu não sei o que que é, parece uma lula. Eu só não sei o que ele faz, tá, ó. Mas ok, tem esse outro aqui também, ó. Que solta aqui um raio, cara. Olha que top, mano. Muito legal, né? Joguei aqui um raio nesse personagem e também nesse mob que tá voando pegando fogo, cara. Olha que top. Aí você pode utilizar aqui então e tá colocando fogo aqui neles, né? Ó, esse aqui dá pra utilizar. Vai soltar aqui uma bola que explode, cara. Olha que top. Muito legal, né? Mas ok, tem esse aqui também, né? Que é meio que um arco aí, ó. Muito forte. Isso aqui, cara, vai ser aqui um negócio, ó. Que vai spawnar aqui também alguma coisa, ó. É meio que uma vara de pesca aí diferente, né? Eu não sei se ela dá dano, mas ok, então vocês estão vendo aí que os itens funcionam aqui de boa, tá? Eu só não sei pra que serve todos eles, mas ok. Bora tá pegando aqui então, algumas armaduras. Por exemplo aqui, cara, deixa eu ver qual que eu vou tá pegando. É essa aqui, né, cara? Essa aqui é muito conhecida, essa branca aqui, ó. E muito bonita aí também, tá? Olha que top, rapaziada, que tá essa armadura aqui. Muito legal, e ela tem queda lenta, tá? E lembrando, quando você for instalar, você ativa aqui sempre as opções de experimentos, né? Todas elas, só a primeira ali que não precisa. E também ativa a opção ali, ó, Minecraft Education Edition, que tá acima ali de sempre em dia. Ali tá falando que não tá ativado, mas eu ativei sim, tá? Mas ok, bora continuar aqui então, ó. Tá dando aqui uma olhadinha nas armaduras, que é bastante, né, cara? Tem muita armadura, ó. Muito bacana, né? É uma mais bonita aí que a outra. Olha isso, tem essa aqui também, né? Eu só não sei qual é a força, cara. Mas deve ser muito forte. Deve ser muita pelona, né, cara? Eu só não sei se a calça é essa aqui mesmo. Mas ok. E a bota, acho que é essa aqui, né? Olha isso, mano. Essa aqui também é bem bonita. Tem até armadura aqui, mano, de esmeralda. Que tá muito bonito, ó. Essa verde aqui, ó. Muito legalzona, né? E com certeza, cara, tem minérios aí sendo spawnado desse addon aqui, beleza? Vocês estão vendo aqui, olha, que tem um monte de bloco, né? É muito bloco, cara, sendo adicionado, ó. Então você pode estar achando isso aqui tudo no seu mundo aí, tá? Eu só não sei como é que funciona em 100% o addon de Orespawn, né? Não lembro mais. Tem muito tempo aí que eu não jogo, cara. Mas ok, bora tá vendo aqui então agora os mobs aí, tá? Eu vou tá pegando aqui então os principais, beleza? Deixa eu tá pegando aqui então, né? A gente tem aqui então a T-Queen e também essa aqui que é a T-King, né, cara? Olha isso. Ela é grandona, mano. E ela já matou ali um personagem, cara. Mas ok. Tem aqui também as formiguinhas, ó. Tem essa formiguinha. Você tem até a dimensão dela aqui também, ó. Tem que mirar aqui na formiguinha. Nossa, cara. Cara, esse bicho tá matando todo mundo, velho. Ele não tá deixando entrar aqui na dimensão da formiga. Tem aqui também a T-Queen, né, cara? Que é essa aqui, ó. Já coloquei ela aqui também, tá? E por aí vai, tá, rapaziada? Acho que é mais de 40 ou 50, no caso, o personagem, né? Mobs aí sendo spawnado desse addon aqui, beleza? Bora tá entrando aqui, então, na dimensão da formiga. Eu não tô conseguindo entrar, cara. Olha isso. Eu tô spawnando aqui. Ó, consegui entrar aqui, então. Deixa eu clicar. Beleza. Nossa, rapaziada. Bugou tudo aqui, mano. Ó, mas eu tô entrando aqui, então, na dimensão da formiga. Eu acho que as duas formigas têm dimensão aí, parece, né? Então você pode estar entrando aí nas duas dimensões, tá? Só não sei o que que vai ter lá, mas beleza, bora tá vendo aqui então, né? Eu realmente não sei, cara. Não testei esse addon antes. Mas ok, né? Tá construindo aqui então o terreno. E bora ver se vai funcionar, né? E galera, não consegui entrar na dimensão aí da formiga. O meu ficou lá bugado, cara. Ficou carregando e não foi, tá? Eu acho que é porque eu tinha spawnado muito mob. Então ficou meio travando. Aí bugou, tá?
Mas tenta entrar aí, se funcionar, vocês comentam aí pra mim, tá sabendo, né? Que realmente tá funcionando, depois eu vou tentar aí também, tá? Mas é isso, né, cara? Aqui também tem os crafts, né? Vai funcionar aí tudo direitinho, beleza? Ó, você pode craftar tudo, cara. Olha isso, mano, que top. Então você pode estar aí minerando, né? Tá achando os itens e por aí vai, ó. Funciona aqui então tudo de boa no seu mundo aí, beleza? Esse addon tá muito top, vale muito a pena você jogar, principalmente se você gosta aí de Orespawn. Então é isso, né, rapaziada? Vou deixar pra vocês aí o download na descrição, então baixa aí. Primeiro você vai lá pro Create Download, né? E depois você vai lá pra MCPDL e lá tá o download pelo Mediafire, tá? Se você não sabe instalar addon aí, eu vou deixar um vídeo na descrição, onde eu ensinei a tá baixando e também como tá instalando, pra quem não sabe aí. Então é isso, né? Deixa o likezão no vídeo e também se inscreve no canal se você não for inscrito. É isso então, né? Valeu, falou, Zê! Fui! Fucking ugly inside and I know I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul.